O arquipélago atravessa um momento difícil, resultado dos consecutivos anos de seca, pandemia e guerra entre a Rússia e a Ucrânia. Entretanto, em tempos de crise, é também momento de dar um salto, diz o ministro das Finanças. Um contexto complexo que exige a tomada de medidas assertivas, com enfoque na resiliência e, sobretudo, na segurança energética, através de um projeto que conta com o apoio do Banco Mundial. No que tange à redução da dependência de Cabo Verde face às energias fósseis. E as consequências dessa dependência são visíveis aos olhos de todos. Penso que este progresso, este passo, tem de ser dado para o bem de Cabo Verde e também para o bem do mundo, que também queremos um mundo cada vez mais sustentável e cada vez mais independente das energias fósseis. Mas também é muito importante que Cabo Verde continue a trabalhar para reduzir a fatura energética para as famílias, para as empresas. Com um custo muito elevado ao nível da fatura energética, temos uma redução do rendimento disponível das famílias, mas também um custo que encarece e dificulta de forma acrescida a competitividade das empresas cabo-verdianas e tem um efeito negativo multiplicador sobre o conjunto da economia. Mas é fundamental também que continuamos a investir no planeamento e na regulação do setor, que é um setor importante, tem de ser planeado a médio e longo prazo e é fundamental que tenhamos recursos humanos e instituições preparadas para o exercício do planeamento, mas também da regulação desse setor. E quanto à transição energética, o ministro da Indústria, Comércio e Energia avançou que Cabo Verde iniciou o seu processo antes da pandemia e que está no caminho certo. É evidente que Cabo Verde iniciou o seu programa de transição energética antes da pandemia. E evidente, as crises acabam por demonstrar que o país está no caminho certo, que é caminhar para um setor energético progressivamente menos dependente da importação de combustíveis fósseis, que é o que é a direção do programa que estamos a desenvolver e que também possa contribuir para reduzir também os custos de energia no país e tornar o país também mais resiliente a choques externos como aqueles que estamos a viver agora. Os dois governantes falavam à margem do lançamento oficial do projeto de energia renovável e melhoria da eficiência energética nos serviços públicos, financiado pelo Banco Mundial em 16,5 milhões de dólares.